hoje. Anda cala a boca. বেঙেরাও নহয় পগলাও নহয় ভাঙারাও নহয় যে কি হিসাবত কি কমি আছে বাৰু
É que ela não mata a recolha, olha aí. É. Olha lá, é mano, vagal lagai. Iman costo de si. Tá na kick corimaro. O pai naiar. Aí, ó. Oi! Aí, aí! Hã? Ó, anchoa! Que? Vou dar logo o chomita. O chota vai só na. Não, é bom, né? Hey, get away! Yeah, get away!